Olá, pessoal que acompanha a página do Grupamento de Bombeiros de Mojimirim. Hoje nós temos uma dica muito importante para você que acompanha a nossa página. Iremos ensinar você a fazer um repelente caseiro, ou seja, para ser utilizado nesse período de epidemia de dengue. Ele é muito prático, fácil de fazer e muito eficiente. Ele consiste em utilizar 0,5 litro de álcool, um pacotinho de cravo da Índia e óleo corporal que vai servir como fixador para poder realizar esse repelente. Então vamos ao passo a passo de como fazer o repelente. Primeira coisa, pessoal, nós iremos pegar 0,5 litro de álcool, iremos destampá-lo, ok? Iremos pegar o pacotinho de cravo da Índia, iremos fazer uma pequena abertura nele e despejar esse cravo da Índia dentro do 0,5 litro de álcool. Pois bem, pessoal, dando continuidade ao processo de fabricação do nosso repelente caseiro, verificamos que o cravo da Índia ele fica de molho no álcool durante 4 dias. E é muito importante que durante esses 4 dias, pelo menos 2 vezes ao dia, você pegue essa mistura e chacoalhe ela, ok? Para que serve isso? Para poder soltar a essência do cravo da Índia. Após 4 dias, o nosso repelente já está quase pronto. Ou seja, o cravo da Índia ele ficou de molho no álcool durante esses 4 dias e 2 vezes ao dia ele foi chacoalhado para quê? Para soltar a essência do cravo da Índia. Verifiquem vocês se a tonalidade do álcool mudou de cor, ou seja, soltou toda a essência e ficou impregnado nesse álcool. Agora nós iremos finalizar o nosso repelente para que possa ser utilizado nesse período que está tendo a epidemia de dengue. Iremos utilizar uma pequena peneira, tá certo? Para poder coar o cravo da Índia e poder utilizar a substância sem resíduo algum. Então vamos lá. Após coar totalmente o nosso repelente, nós iremos retorná-lo para a nossa garrafinha agora. Iremos utilizar para isso o quê? Um funil, ok? Iremos despejá-lo dentro da garrafa novamente. Ok, pessoal, feito isso, agora nós iremos utilizar o nosso óleo corporal, que ele servirá como fixador do repelente sobre a nossa pele. Após nós adicionarmos o óleo corporal a essência do cravo com o álcool, agora nós iremos transferir ele para um recipiente adequado que a gente possa estar passando sobre a nossa pele, ok? Então iremos utilizar um frasco de desodorante mesmo, ou qualquer outro que você tenha na sua casa que não esteja utilizando, vamos reaproveitar isso aí e vamos colocar então o nosso repelente sobre o frasco. Pessoal, não precisa encher o frasco, tá? Porque quando você for utilizá-lo, é importante que você sacuda um pouco antes de utilizar ele. Porque a gente sabe que o óleo não mistura muito bem. Então a gente tem que chacoalhar para a gente poder estar misturando adequadamente, ok?
Então, está pronto. Sempre deixo um espacinho para eu poder chacoalhar. E está pronto o meu repelente. Então, nesse momento, eu posso estar vaporizando, ou seja, pulverizando sobre a minha pele. Dessa forma, passando. E, com certeza, a gente vai prevenir a picada do Aedes aegypti. Vocês aprenderam, então, a fazer um repelente caseiro, o qual é barato e muito eficiente. Então, portanto, transmitam essas informações para outras pessoas, tá? Não guardem isso só para vocês. Republiquem, ou seja, retransmitam essas informações, compartilhem com outras pessoas pelo WhatsApp, pelo Facebook, ou por qualquer outro tipo de e-mail, até mesmo pelo YouTube, tá certo? Não guardem essas informações. Passe adiante isso. Essa informação é de utilidade pública, é muito importante. Portanto, espero que vocês façam um bom uso desse repelente, tá certo? E vamos evitar e combater a dengue, ok? Valeu, pessoal. Continue compartilhando com a gente. Abraço.